Eita! O que que tá acontecendo? O que que tá acontecendo? Ai meu Deus, ai meu Deus! Eita lasqueira! O mundo tá acabando! Nossa! Vamos ver o que que tá acontecendo. Povo da Terra, eu sou o Xuxip. Fui enviado para exterminar toda a sua espécie. Para impedir que vocês destruam o seu próprio planeta. E não há ninguém que possa me impedir. Ah é? Peraí. Quem você pensa que é para exterminar toda a nossa espécie? Eu sou o Super Pichuchu e vou encarar você. Temos um encontro marcado hoje às 3 horas aqui em casa. Vou mandar minha localização para você, peraí. Onde é que será que esse cara tá? Ele já tá atrasado. Que falta de educação. Eita, você tá aí, é? Eu tô aqui, vem pra cá. Eu vim para ver do que você é capaz, mas não importa, porque vou destruí-lo. Agora vamos lutar. Bracelete da Esperança! Agora você está perdido! Ataque Catavento! Esse ataque é muito fraco! Oh! Oh! Não! Não! K.O.! Agora vamos ver quem é. Eita!